nunca existiu um Hugo. O tempo todo Você causou tanta dor. E a minha... Acha que ela é sua amiga? Não existem amigos no vale. É hora do vale ser governado pelo medo. Eu esperei eras até que alguém aparecesse. Alguém ingênuo que confiasse em mim. Como quer trazer paz e harmonia de volta ao vale. Você não passa de um ratinho raivoso lutando em vão pelo que é seu. Só que dessa vez é a sua vida.